Agora, curiosidade, como que responde ele, DZ? Perfeito, então. Pixibans da telinha pra vocês em mais um jogo da série Melhor de 3 entre INTZ, Vivo K, de lados invertidos agora. Os banimentos vão se repetindo. Pyke aparece por parte de INTZ, assim como foi no jogo de número 1. E Master Yi aparece por parte da equipe da Vivo Cage. Parece que eles não querem mesmo que aquele duo de mid jungle com a intensidade de um campeão mais utilidade no meio e um grande carry na selva acabe acontecendo. É, o Graves também aparece por aqui. Mesma coisa do jogo passado. Teve uma Thalia no meio do caminho, né? Mas ainda pode ser banida. Lúcia também é banida mais uma vez. Vamos ficar na dúvida aí só do Ryze, da última escolha, porque imagino que INTZ vai pra Thalia de novo? Será? Vamos ver aqui qual você escolhe então da equipe da INTZ. E eles vão pra Irelia. Dessa vez, a Irelia não vai passar, mesmo com eles estando do lado azul, podendo fazer essa primeira escolha, parece que não se enquadra muito nos planos que a equipe da INTZ quer trazer para essa partida. Como o Tokers foi essencial para a execução da composição da equipe da Cage na partida passada, ela é retirada, e o Ryze vem de novo para a equipe da Cage com um banimento. A INTZ parece que quer adotar os velhos costumes. Pode aparecer sim o atirador nas mãos Absolute, mas por enquanto, o Tai pode ter a sua Camille, ou qualquer um dos 5 jogadores da INTZ pode ter da sua Camille. E é interessante, chefe, que no mundo a gente tá vendo dois tipos de equipes. Como regra básica, assim, né? Que a gente tá vendo um time, um estilo de time que abraçou a loucura e tá indo com ela sem muito rumo, mas tá tentando. E times que estão fazendo o antigo de forma adaptada. Botando ainda assim atirador, mago, tanque top, um carry top, mas com escolhas mais rápidas, escolhas mais novas. Só que mantendo a estrutura, enquanto equipes, como a gente viu agora da Cage, né, é um time que abraçou a loucura. Tá ali mudando a estrutura total, tanto dentro, né, do draft, de jogo, como no draft também, fora do jogo. Olha os dados da Thalia, participação em abate 100%. Realmente uma campeã que vem sendo muito ativa, entretanto, aqui no Brasil venceu pouquíssimo. Venceu seu primeiro jogo hoje. Somente hoje, na rodada passada que tivemos o CBLOL, ela apareceu bastante, mas só perdeu. Ao contrário dele, o Mordekaiser, que aparece, ele que só ganhou. É, Thalia teve um início forte, como você falou? Apareceu no jogo, Chaser usou bem na última semana. Só não conseguiu realmente ganhar, coisa que foi feita hoje pelo Minerva, enquanto a INTZ parece que é com uma proposta parecida. Camille agora, só que do seu lado, mas mais uma vez aparece o Renekton cedo. Perfeito, então Renekton aparecendo na composição da equipe de INTZ, que apareceu também nessa primeira rotação, né, nas três primeiras escolhas. Ele foi escolhido número 3 da equipe da INTZ no jogo passado. Agora ele já aparece juntamente com a Lulu, então muita repetição por parte da equipe de INTZ. O grande ponto é que agora eles têm uma Camille na sua composição. Vamos ver se isso vai ser mais adequado. O Renekton pode trazer muito bem junto ali esse combo com a Camille, uma entrada rápida do último attack stack mais o Fatiar e Picard. Mas do outro lado, a equipe da Cage também parece que vai fazer uma adaptação. Já que por enquanto não vai ter a sua Camille, poderemos ter essa Thalia na selva. Claro que ela ainda pode também para essa rota do meio. Mas de novo, Darius é apresentado em jogo. Fica a dúvida então quem vai jogar com ele. Será o Yang? Será o Tokers? Já a gente descobre. Pode ser o Tumicão. Pois é, né? É, não. Já tivemos muita coisa aqui para pensar para onde que vai cada. Tokers falando nele, né? Participação em abate 75%. Tem que rodar o jogo, você não pode ficar parado. Sim. No meio. Você tem que sair pro mapa, tem que se juntar com sua equipe, ele vai fazendo isso muito bem. Xin Zhao agora, o banimento por parte da equipe da Vivo Cage, focando então agora essa selva, acreditando de fato que essa Camille pode ser uma escolha pro topo, ou forçando que a Camille vá pro topo, né, dependendo dessas banimentos agora que acontecerão nessa segunda fase de rotação. Vamos ver em TZ então, a Alistar agora banido, interessante, né, eles que utilizaram pela rota inferior no último jogo. Eles vão fazendo uma estrutura muito parecida. Eu acho que algumas mudanças chaves podem ser o que leve eles realmente à vitória e empate dessa série. Vamos ver agora o que vai ser a dupla equipe da Cage. Dessa vez o Yasuo passou, mas com Darius em jogo é um pouco arriscado você trazer o Yasuo. Ele pode ir pra cima com certa tranquilidade, mas mesmo assim ainda é uma possibilidade. Eles fazem a escolha do Jayce. Então Xin Zhao e Jayce sendo retirados agora por parte da equipe da Vivo Cage, finalizando os seus banimentos na partida. É, o Jayce que não foi assim muito absurdo no último jogo, mas alguém que deu trabalho pro Darius no início do jogo, principalmente, né? Que a rota não foi das melhores. Então acho que cabe realmente o ban, enquanto Shen é removido aqui pela INTZ. Ele que tem uma presença muito forte no mapa todo. O GSTV comentou um pouco disso, de campeões que tem uma presença de mapa. Shen, Thalia, tá aparecendo bastante, então já removidos aqui pela INTZ. A Cage segue o mesmo modo de operação, que é te dar um nó mental em cima da equipe da INTZ. De novo, três escolhas ultra flexíveis. Falamos muito do Ornn na partida passada.
ele, que foi deixado passar ali, ele estava habilitado, mas as equipes acabaram não trazendo o campeão, e agora ele aparece na composição da equipe da Vivo Cage. Grande iniciador, já que as teamfights, já que as batalhas estão sendo um alvo muito grande nesse momento do meta, nesse momento do patch, o Ornn é sempre uma grande escolha e ainda deixa a composição da Vivo Cage completamente em aberto. Do outro lado aparece um Kennen que pode sim ir direto para as mãos do Absolute. Ele praticamente não é nem mais considerado um pick exótico como atirador, já dá para enquadrar bastante nessa possibilidade. O problema é que o Kennen é outro flex, né? É outro sim. Flex quádruplo, só não colocaria ele na selva, mas ele pode ser suporte, pode ser atirador, pode ser meio, pode ser top, pode parecer muito lugar, dependendo de quem for seu adversário. Aqui parece que a estrutura vai levá-lo a atirador. A convenção nos levaria a acreditar que seria Kennen no Lulubot, Galio meio, Renekton top, Camille na selva. Mas, tudo é possível. Tudo é possível. Então, realmente, se a gente fosse pro momento antigo do meta, essa seria a composição com mais lógica. Mas a lógica virou um luxo atualmente no League of Legends. E falei do Yasuo, já que a equipe de INTZ não pegou, eles trazem o Yasuo agora, porque não vai ter esse problema do outro lado. E INTZ agora na escuta. Assim, se quiser me dar Lulu, é bom contra Yasuo. Você quer que vá de suco ou não? Mas fala. Eu não sei se é bom Galio Mid. Trocar rápido. Você quer ou não? Fala. Não, vou Galio Mid. Tá, Galio Mid. Sim. Ótimo. É meio chato a matchup, mas foda-se. Tudo bem. Eles vão fazer a mesma coisa, certo? Eles vão mobar na gente e, tipo assim, vão lutar em 5, certo? A gente já viu na MSI Yasuo contra Galio. Foi uma escolha que foi feita pra resposta do Galio no jogo. A rota é difícil. Vamos escutar a equipe da Vivo Cage agora. Vai dar o mapa no meio, não tem problema. E aí a gente ajuda o Darius. O que a gente vai fazer? A nossa bot lane é auto-push, ok? Eu não acho que eles puxam a gente de Renekton Lulu. Correto? Acho que não. Nem matam vocês. Então, exato. Tipo, o que a gente tem que tomar cuidado? Influência da Camille no começo do jogo, ok? Gank level 2 é possível nesse jogo, vocês têm que tomar cuidado. Assim como a nossa Thalia também pode influenciar no tomando cuidado já em algumas coisas que podem tirar o equilíbrio do jogo e dar o snowball pra INTZ, que seria a grande preocupação da Cage. É a grande preocupação. E ao mesmo tempo que esse gank é muito possível sim por parte da Thalia, do outro lado, da Camille, desculpe, do outro lado, a Thalia faz a mesma coisa. O gank nível 2 dela é muito bom. Muito forte. Então se ela conseguir dar uma prioridade pra deixar um abate nas mãos do Darius logo no início da partida, esse jogo pode ter uma história terrível pra INTZ. Então tem que ficar de olho, as duas possibilidades são muito reais. Tanto a Thalia quanto a Camille podem aparecer muito cedo na partida e tentar desequilibrar essas rotas. E no fim, a gente errou só por um campeão. Kennen foi pro top, Renekton pro bot, foi quase lá. Daí então, na telinha pra vocês, mais um jogo do CBLOL 2018, segunda etapa que dá vaga pro Mundial de League of Legends da Coreia. A INTZ enfrenta a equipe da Cage em mais um combate da série melhor de 3. Tá valendo! E agora o Envy vai ter que se virar contra o Yasuo, como a gente comentou, no MSI nós vimos esse matchup e ele apareceu de forma que assim, a rota foi horrível pro Galio, mas na hora de encaixar o jogo, o Yasuo não conseguia iniciar em ninguém porque aparecia um Galio. Pois é, vamos ver se eles vão conseguir quebrar então esse ritmo, né, que o Yasuo possa colocar na partida, lembrando que nesse jogo existem grandes referências que podem também fazer esse trabalho além do Yasuo, né, o próprio Darius pode brilhar bastante, se o Mikão conseguir crescer, tem uma iniciação absurda também nas mãos do Joxes com seu Ornn, então existem muitas maneiras ali da equipe da Cage tentar ir com força para essa iniciação. O Tai acaba sendo encontrado na parte de cima do mapa, é obrigado a fazer aquele breve recuo, porque tanto Revolta quanto Yang dão de cara e causam um pouco de dano. É, o Tai também é outro que tem que tomar um pouco de cuidado, que por mais que tenha vantagem de distância contra o Darius, ele não pode entregar vantagem de rota, né, de ser empurrado e dar um abate, dar alguma coisa pro seu adversário, que ele é um alvo relativamente, não, um campeão relativamente squish. A INTZ começa tentando dar uma pequena avançada em visibilidade, mas acaba sendo negado pela equipe da Cage, que espalha muito bem as suas sentinelas ao redor ali do rio, consegue colocar uma boa visão inicial da equipe da INTZ. Vamos ver se eles conseguem se aproveitar disso para ter uma posição do Shin ou algo do gênero. O Revolta já faz o seu bônus vermelho, mas ele não é para a rota superior. Ele deve ir de cara ali para aquele bônus azul para tentar evitar qualquer tipo de roubo que prejudica muito a Thalia. E até tem influência na rota inferior. Tem influência de gank nível 2, nível 3, procurando já alguma coisa pra ele. Você vê que ele nem vai direto pro buff, mas ele só quer virar, ele quer estar do lado do mapa onde ele pode fazer alguma coisa. É muito complexo pra ele fazer essa entrada na rota do meio, porque já tá muito avançada a rota. O Tokkers vai dar movimentação junto com o Revolta
para quebrar o ritmo do Shinne, tirar um pouco de experiência. Ele vem para as Aquamnias, então, movimentação interessante por parte da equipe da Vivo Cage, de tentar deixar essa Thalia na situação mais, mais favorável possível contra a Camille do outro lado. Ele deixa, inclusive, uma das Aquamnias para atrasar ainda mais a vida do caçador da NTZ. Realmente uma decisão que a gente não estava esperando. Ele estava um pouquinho na dúvida até, né, se ia para cima ou não. Agora volta, vai farmar sua rota. E lá embaixo o Mikan e o Joxer estão empurrando, então não é nem para esperar uma participação do Revolter, não tem como com o seu adversário debaixo da torre, mas é para garantir o controle dele do rio, o controle dele de sua selva também. Um ponto, um trunfo que a equipe da NTZ pode utilizar com a passagem do tempo é seu triplo teleporte. Eles têm então no meio, na rota superior e no atirador, então com isso eles conseguem um domínio muito amplo de território, no momento que eles vão se espalhar e se aglomerar pelo mapa, o que é muito importante para cima da equipe da Cage. Mas ao mesmo tempo, vem aquela velha questão que a gente comentou no jogo passado, nas trocas diretas, isso pode ser um pouco mais complicado, né? Aqueles famosos skirmishes que a gente comenta, né? Pequenas trocas, pequenas batalhas durante o jogo, você vai ter um pouquinho de desvantagem com feitiço, que você pode até tentar retirar do seu adversário antes, mas é sempre complicado, sempre difícil. Tenta ganhar um pouco de visão de mapa, a equipe da Cage, o Revolta estourando por ali a flor evidente, acaba não tendo visão de nenhuma sentinela, não tá conseguindo espalhar muito o jogo, a equipe da NTZ, a Cage colocando pressão na rota inferior, assim como eles disseram durante os Pixie Bans, que seria praticamente impossível a NTZ conseguir uma progressão pra cima deles, e a vez de descontarem, já foi gasto incendiário na hora, automaticamente, flash do Absolute. Mais um ataque do Micão, provavelmente seria um abate ali com o controle que eles têm. Então teve que flashar, teve que sair dali. O Luke nem tomou tudo dano e agora... E olha só! Evaporado Absolute! Que chegada do Revolta! Tava só esperando. O Shep sabia muito bem pra onde ia seu adversário, sabia o que ele queria fazer. E só acertou o combo. Não teve dificuldade nenhuma em controlar o outro lado e levar esse First Blood, importantíssimo, né? Dá um pouquinho mais de ritmo pra ela. Pois é, abre o placar, fica nas mãos do Revolta. Ele por si só já é um jogador que gosta muito de captar recursos. Ele traz muito isso pra sua equipe, ele gosta de se fortalecer pra ser mais impactante no jogo. E com a Thalia então nas mãos, conseguindo crescer logo de cara, isso pode ser fatal pra equipe da NTZ. Claro, muito cedo ainda no jogo pra falar qualquer coisa, mas é um ritmo importantíssimo que o Revolta e a campeã que ele escolheu podem aplicar no jogo agora devido ao seu estilo de jogo. E lá embaixo a vida absoluta já estava complicada, se complica ainda mais. 27, 34 de farm, vai ficando cada vez mais difícil. Tentativa de entrar agora no time, rota no topo para tentar também o abate. O Yang ainda tem o flash, será que ele vai guardar? Vem pro limite, acaba sendo eliminado. Grande chegada do Shinne, faz o combo contar e também abre o placar para NTZ. Enquanto o Joxer de olho no Redbert aqui no meio não vai fazer nada. Interessante, né? O Shinne nem acertou o atordoamento, mas não precisou. Foi o suficiente com o dano logo depois, o vermelho conseguindo esse abate. Como você comentou, importante. Você dá uma vantagem para algum lado do seu mapa, para você conseguir alguma coisa a seu favor. E o Kennen, se ele tá na frente, ele pode virar esses jogos com seu ultimate. Pois é, com toda certeza isso pode acontecer com certa facilidade. Os abates acabam ficando nas mãos dos caçadores, né, não ficaram ali nas mãos dos seus jogadores das rotas. Então eles vão tentar ser mais impactantes com a partida. Eles precisam ser mais impactantes, já que eles acabaram pegando esse recurso. E olha o que acontece de novo. O Shinne vem subindo, o Yang não tem mais o flash, ele vai ser eliminado. Muito complicado ele sair com vida. Já faz entrada, gastou o flash ultar. E aí, meu amigo Yang, diga tchau ao que parece. Será que ele vai virar? O curar já foi utilizado com a sua habilidade, ele recupera um pouco de vida, a situação se complica. O tchau do Yang pode ser um adeus para a equipe da NTZ. Ele consegue o primeiro. Será que ele consegue o double? Sensacional! O Yang transforma o seu tchau no adeus e oblitera os jogadores da NTZ. Pode ter mais abate ainda. Chegada no Revolta, a situação se inverte. Tentativa de zonear, o Tai apanha bastante. Que resposta do Yang, meu amigo! É aquela coisa, é um Darius. Você pegou, você ficou na ponta do que dele, ele se cura muito. E com isso, ele conseguiu trocar, vai estacando a passiva. E quando você vê, não tem mais HP. A Camille voltou, mas se ela queria atordoar o Darius, é direto pro atordoamento. Você não vai andando de ladinho dele, você vai pra cima. Fantástico, fantástico, que jogada do Yang, como ele se vira no meio de dois jogadores, forçou o Tai, chegou com flash logo de cara para conseguir atordoamento e deixar a distância encurtada para garantir o abate, mas não deu chance. A demora na execução, a falta de conseguir fazer isso com velocidade permitiu que o Yang recuperasse vida e levasse um abate no 1 contra 2.
Por muito pouco não levou 2, ele pegou nível 6. Sim! Ele, na hora que ele pegou nível 6, o Kennen saiu correndo. Porque senão, era outro abate. Ele sabia que seria eliminado logo em seguida. E não dá pra dar 2 abates pro Darius, acabou a rota. Pois é, não teria muito o que fazer, a situação seria bastante complicada. Que reviravolta, que situação, a equipe da Cade então vai se mantendo ainda na partida, conseguindo boas movimentações, boas chamadas, um belíssimo abate, agora a jogada individual do Young, numa resposta em cima da jogada da equipe da NTZ, que não pode se desesperar. A equipe da NTZ não pode cometer erros agora, acabou cometendo um deslize, mas consegue sim com essa composição tentar uma jogada mais implementada. Eles têm uma entrada muito forte, como a equipe da Cade tinha na última partida. A Camille e juntamente com o Kennen conseguindo fazer uma entrada muito veloz, trazem o Galio com certa facilidade, até o próprio Absolute com o Fatiar e Picar, mais recursos do crescimento virente, no Socorro Pix, tem como durar a teamfight. Eles precisam chegar até lá, não dá pra deixar o jogo desandar. Principalmente esse Kennen, com tanto controle vindo da equipe da NTZ, que significa que o ultimate do Kennen terá sua duração completa em algumas pessoas. Lembrando que o ult dele foi mudado, pra quanto mais tempo você fica lá dentro, mais dano você tá tomando. Vai crescendo muito o dano do ult do Kennen, por isso tem que tomar cuidado a Cade de não dar esse wombo combo pra NTZ, que pode virar essa partida a qualquer momento. Pois é, tem que observar então como é que vai ser agora a passagem do tempo. A equipe da Cade vai construindo uma boa vantagem logo de cara, tentando se fortalecer bastante nas rotas, o que acontece. Vantagem de farm na rota do meio, uma igualdade parcial naquela rota superior, com uma leve vantagem pro Young, mas é lá embaixo que as coisas são complicadas. O Micão com 78 contra 55 de farm do Absolute. Um início de jogo muito forte, que foi ampliado devido à presença do Revolta, que passou por lá por baixo e conseguiu garantir aquele abate. E o Shine vai tentando correr atrás desse prejuízo. Acaba sendo traqueado agora, boa sentinela por parte da equipe da Cade. Ele vai em direção ao covil do dragão. Será que ele vai tentar fazer a iniciação? Sim, já começa a execução. O problema da rota inferior, chefe, é que isso empurrando muito. O Renekton já não farma muito bem debaixo da torre. E quando morreu, ele morreu com a onda puxada, empurrada, debaixo dessa torre também. Aí não tinha muito o que fazer, né? Foi o farm aumentando. Mas agora, dragão iniciado, Shine com pouca vida e revolta tá lá. Olha a equipe da Cade, pode ter um combo agora, robô! O Revolta rouba o dragão, tira as esperanças de um bônus da equipe da NTZ. Que bela chegada, o caçador da equipe da Cade mostrando mais uma vez o porquê um dos melhores jogadores na sua rota aqui no Brasil. E o Shine não ficou muito feliz, deu pra ver na microcâmera ali que na hora que o robô já deu uma olhada pro lado. Enquanto isso no topo, Young. Olha o Young pra cima do Tai, causando bastante dano. Recebe também em troca agora de volta. O Tai sabe aproveitar a sua distância pra causar o máximo de impacto possível. Revolta pode ir pro dive. Pode executar esse ultimate agora com uma sequência muito boa do Joxer. Jogando pra cima por ali o Envy e dando uma sequência pro Tokas fazer essa entrada. Tenta aproximação, o Joxer acaba não conseguindo. Tira a visão. Tenta aproximação agora o Shine no meio de 3 jogadores. Chegada agora também do Galio. Vai tentar esse combo. Vai tentar eliminação. O Revolta ainda de pé, mas pode ser eliminado. O Envy conversa já bate agora, o Shine vai acabar se eliminando logo na sequência. Tem um pra cada lado, a NTZ concentrada pra cima do Tokas, que também vai cair logo na sequência. O Tai chega atrasado, pode fazer o re-engage agora. Enquanto isso, ganha um pouco mais de tempo e no final das contas, 2 abates pra NTZ, somente 1 pra Cade. Chegou o Tai, um grande impacto na teamfight. No entanto, Young não tinha o teleporte pra acompanhar. Com isso, a Cade tava em desvantagem numérica, não consegue brigar tão bem. Mas o impacto logo depois não é tão grande a favor da NTZ. São 2 abates e fica por isso a rota do topo. A torre sofreu muito dano e na rota inferior continua empurrando o Micão e Joxer. Pois é, continua com a pressão, tentando ditar o ritmo da partida. A NTZ foi muito bem agora nessa chamada. Sabia da separação da equipe da Cade. E de novo, essa vantagem territorial da movimentação, da chegada rápida, que era um trunfo da Cade no jogo passado. Então indo pra cima do seu adversário, a chamada do Envy foi muito veloz. Ele chegou, desabilitou, então Volta que foi rapidamente eliminado e ficou fácil de NTZ fazer essa progressão, separando os jogadores da equipe da Cage. A NTZ deu um gostinho pra gente da sua composição, de como funciona da iniciação, o Kennen chegando pela backline, conseguindo atordoamento de todo mundo, o Galio com a Camille, né? Ele forçou a jogada. Ele foi pra cima sem medo, né? Conseguiu controlar muito bem o Revolta e foi pra bate. A questão é que, com o decorrer do jogo, ele tem que tomar cuidado. Não dá pra durar tanto tempo assim contra o time adversário. Pois é, a equipe da NTZ mostrou, como o Skit falou, que pode sim tentar combater ali
contra a equipe da Cade, que vem tentando ditar o ritmo da partida. E agora, se conseguir essa primeira torre, seria importantíssimo. Pode faltar um pouquinho de dano constante. Os jogadores da NTZ um pouco recuados, eles não vão tentar defender. Essa torre agora vem pro chão. A Cade, então, vai ganhar o bônus da primeira torre da partida. Eles esperam agora esses minions serem eliminados, né, pra negar um pouco de experiência e ouro pra equipe da NTZ. Enquanto isso, parece que a NTZ pode tentar fazer algum tipo de inversão, porém, a torre do topo tá quase no chão também, Skid. É mais um objetivo. Você abre ainda mais o mapa, libera pro jogo esse Ornn e tem mais uma vez o lance. Tentou iniciar o Joxer, não deu tão certo. Uma boa leitura do Shine. E acho que eles não estavam crentes que o Shine iria pra cima dessa forma. Não imaginavam que ele tentaria fazer isso. Eliminação do Revolta até que demorou bastante, né? O Envy teve que flechar atrás dele pra conseguir. Enquanto isso, Tokras por muito pouco também, que não consegue virar, não consegue fugir do time adversário. Ele que eliminaria rápido o Shine e provavelmente iria embora, mas chega bem, Absolute. Pois é, tenta fazer a entrada agora, Tokras aqui na rota do meio, rapidamente ele faz aquele recuo. Olha só a tentativa de entrar em cima do Tai, forçando o flash do jogador da rota do topo. O Yang persegue, tenta agora fazer essa entrada, ultimate logo na sequência, chega do Revolta, 4 jogadores pra cima do Tai. E ele consegue o desengage, vai pra longe, que belíssima jogada. Enquanto isso, o Tokras sendo focado por 2 jogadores, o time consegue o abate. A INTZ reverte a iniciação. Não confiou no Joxter, agora o Yang. Olha, foi atrás, não pensou que ia bater o ultimate, dava até puxado talvez até pela parede ali, que foi bem na hora que ele flechou. Então na distância do Darius, o puxão dele, ele seria capaz de conseguir trazer o Kennen de volta. Mas ainda assim, sai bem o Tai, responde em cima do Tokras, ficou preso no meio do caminho, mas olha quem leva o objetivo. É a Cade com a torre que já estava quase destruída. Pois é, mesmo com a derrota na teamfight, tudo bem, somente a perda de um jogador, mas mesmo assim uma conquista para a equipe de NTZ, com um ótimo contra-ataque executado, é a Cade quem capitaliza, como o Skid falou. Levaram mais uma torre, ganhou mais espaço de mapa, estão com um pouquinho mais de ouro à frente, espaço para trabalhar essa composição, tentar empurrar e conquistar com a visão estabelecida pelo mapa, e é o que eles já começam a fazer. A NTZ agora tenta fazer essa movimentação dupla de novo, assim como no jogo passado. O Shine sempre tentou estar muito próximo do Absolute e do Redbert, não funcionou muito bem após um certo momento no jogo de número 1 para a equipe da NTZ, mas agora dá indícios que pode ser mais benéfico para a equipe da NTZ. É, tentar... É que assim, parece que vai mudando um pouco o cenário para eles. Se eles continuarem nesse ritmo, estenderem um pouco o jogo, conseguirão se manter uma possível virada, uma possível teamfight, uma contra-iniciação. Não necessariamente eles precisam ir pra cima, eles podem esperar alguém ficar um pouquinho fora de posição e tentar iniciar, né, tentar revidar, porque tem que lembrar, tem o ult do Kennen, mas o ult do Ornn, mesmo suporte, ainda é muito efetivo. Pois é, simples iniciação, simples poder que ele tem de muito longe começar uma batalha é muito importante, então a NTZ tem que ficar ligada para não cair nesses truques, porque realmente eles têm potencial de fazer essa entrada. A gente já viu isso acontecendo mais de uma vez. E a gente já viu eles se aproveitando da movimentação da equipe da Cade. Naquela eliminação na parte do meio, há pouco tempo atrás, quando o Joxer fez a entrada e depois eles fizeram um combo completo no Revolta. A capacidade das duas equipes com as composições são excepcionais. Tudo pode acontecer ainda, mas é inegável que a Cade consegue pequenos passos à frente. É, principalmente os objetivos, acho que esse é o grande ponto. Conseguir essas torres, né, conseguir um pouquinho mais de espaço de mapa. O Arauto é algo muito interessante também. O dragão roubado, que o Revolta olhou no 2v1 e conseguiu roubar. Mas agora, acho que o Arauto é o grande objetivo, porque deve liberar mais do que uma torre, né, mais do que um espaço. Você pode armar para um lance ainda maior. Com toda certeza, ele pode sim tentar fazer uma teamfight sequencial. A gente sabe que teve uma pequena alteração na cabeçada do Arauto, como ele consegue tentar fazer isso com mais progressão, para derrubar uma torre com mais segurança. E a composição que a Cade tem, basta uma leve entrada da equipe da Cade para vir uma sequência muito grande, seja do Revolta, seja por parte do Joxer, que realmente tem sido a maior escolha da equipe da Cade. E falando em dragão, eles vêm para mais uma execução. A primeira foi um roubo, agora parecia que eles queriam tentar iniciar independente da presença da NTZ, mas já recuam, deixam um pouco de espaço. Com isso, eles vão criando uma brecha para o Yang, que está sozinho naquela rota do topo. Eles vão chamando a atenção da equipe da NTZ para o Yang empurrar cada vez mais aquela rota e ver se ele consegue pelo menos causar um pouco de dano nela com os minions. Agora ele vai voltando, eles viram que a NTZ fez aquele recuo, então não vale mais a pena para o jogador da rota do topo ficar tão isolado, já que ele não tem visão nenhuma da selva. É, o grande ponto era que o Tai estava sumido, então como que você vai iniciar o dragão sem saber onde está o grande controle do time adversário? Aonde que está o Kennen? Agora que ele apareceu no topo, você sabe que você pode forçar no mínimo o teleporte dele e sair correndo. E a NTZ quer contestar. Pois é, os jogadores da NTZ daí pra parte de baixo, 4 por lá, assim também com os jogadores da Cade, vem se aproximando também o Yang, com quem vai ficar esse dragão no final das contas. É conquistado pelo NTZ, ele levantou agora esse rombo. Olha essa luta, o rombo, como na equipe da Cade.
frente, entrada do grande Yoda do Tai, tenta grande um pouco mais de dano, Redvert eliminado, a sequência é boa também de NTZ, devolvendo essa eliminação, a chegada do Gabi acaba sendo tarde demais, o jogador foi companheiro, foi eliminado, e ele pode ir também na sequência, double kill agora do Yang, triple kill do Yang, e Ace vivo, Kendi! Mais uma vez, uma bela teamfight do Yang. Consegue resetar o seu ultimate, reseta os seus stacks e vai levando um após o outro. Que puxão dele! Logo depois de um lindo ultimate do Joxer que pegou em todo mundo. Foi longe, o Tokers é eliminado, mas o seu time limpa a NTZ inteira logo depois. Fantástico! Que combo, que entrada, que plástico! Vamos acompanhar de novo, Skit, como tudo começou após a execução desse dragão. E o Kane foi andando, ele não queria gastar o TP para não ter desvantagem, mas na hora que iniciou, direto, chega o Darius. Kane também, as duas estrelas dentro do dragão, mas a iniciação foi da Kate. Que ultimate do Orne, puxada do Yang, atrapalhou demais o posicionamento de todo mundo. E por muito pouco o Tokers também não faz a limpa. Mas aí, o Tai ficou sozinho e decidiu voltar em NTZ. O Yang aqui tá brilhando. Isso quer dizer que o stack dele já tinha resetado, ele podia levar todo mundo. E foi o que ele fez. Exatamente, garante o triple kill. Uma série espetacular de abates da equipe da Vivo Cage, abrindo agora sim uma vantagem preocupante contra a equipe da NTZ, que olha pra tudo isso de novo, fortalecendo um carry importantíssimo. O Yang 4/1/2, com essa força da Trindade nas mãos, partindo pra esterar, ficando cada vez mais impositivo na partida. Difícil enfrentar essa composição. O dano conjunto, quando a iniciação estoura, mesmo com bastante proteção do outro lado, se ela não vir instantaneamente, eles vão evaporar. E foi o que a Cade fez com a NTZ. E outra, chefe, não dá pra ficar em montinho pra ultimate de Ornn. De jeito nenhum. Não dá pra ir três juntinhos ali pra com um ultimate desse tamanho. Realmente tem que tomar um pouco mais de cuidado em NTZ com o seu posicionamento e sua execução no meio de teamfight. Tem que trabalhar um pouquinho mais separado ou iniciar mais rápido. Eles iniciam no Yasuo e conseguem eliminação. Inicia no Revolta e conseguem eliminação logo no início. Essa questão do timing tem sido um problema na NTZ já há algum tempo. Foi assim que gerou o abate a favor do Yang lá em cima há pouco tempo atrás. Com essa questão da aproximação do Shin e do Tai não serem instantâneas, com um combo automático para tentar esse abate, eles demoram um pouco para fazer essa sincronização e acabam sendo punidos pela Cade, que tá com a mecânica muito em dia. Eles sabem o momento perfeito, tentando fazer a entrada mais uma vez, o foco agora em cima do Micão, tentativa de entrada de novo, acaba focando um pouco mais agora nesse tempo, tentativa de se aproximar, o Joxer ganha essa vantagem, o Revolta faz a entrada agora com proteção, que entrada da INTZ! Se tem combo de um lado, tem combo do outro, a resposta é fulminante! Tá, e quem já vê comentado, a NTZ tem que iniciar, tem que ir pra cima, tem que saber quando que pode abusar dessas vantagens. E olha que jogada! Lindo combo, como você comentou, chefe, vão levar duas torres logo em seguida, conseguem seus objetivos. E aquela vantagem construída pela Cade, amigo, praticamente foi embora. A NTZ volta pro jogo, mostra sua força, sua imposição de ritmo e que o jogo ainda está completamente em aberto. Que partida, que série, Skit. Tentaram defender o Micão, ele estava bem avançado. Conseguiram, tem que estar avançado, até debaixo da torre, mas com a Camille ela consegue iniciar, consegue forçar um pouco mais. Lulu dando bastante defesa, o dano demorou pra chegar, né? Mordekaiser nem teve tempo de bater, não conseguiu fazer nada, foi muito controle, muito CC. E daí Revolta é pego também, avançado. O Tai chega bem demais com seu ultimate. Nossa, belíssimo ultimate, ele garante um double kill. Praticamente três abates ali saindo desse combo gigantesco que entra o Tai com seu ultimate ligado. Realmente a NTZ sabendo a hora certa de fazer esse avanço. A Cade gasta os seus recursos, tenta proteger o Micão ao máximo, mas é em vão. O seu atirador, que não é atirador ali, o seu jogador da rota inferior acaba sendo automaticamente focado e eliminado até com certa rapidez. Enquanto isso, a Cade faz a progressão pro Arauto. Eles querem a conquista de mais uma torre. É a última T1. Falta só ela pra conquista. É interessante que o Tokers também não tá indo de Gumi de segundo item. A gente tá vendo em grande parte de Yasuo, segundo item, é Dançarina Fantasma e Gumi. Na verdade, na solo kill coreana, essa é a única build. Só Dançarina Fantasma e Gumi, né? Pelo menos das mais populares, das 10 mais populares. Mas ele talvez está acelerando, adiantando talvez um outro item por causa dos combos do outro lado. É muito preocupante. Esse ponto que você tocou, Skit, é vital para a composição da Cade. Muitas vezes você precisa adaptar a sua build para você conseguir sobreviver, para aplicar um pouco mais de dano, do que ter uma explosão e ser eliminado logo depois. Então talvez a permanência na luta do Tokers seja mais adequada para a Cade nesse momento, e por isso eles julgam que essa execução é a melhor possível
nesse momento da partida. A Cade volta a tentar expandir o seu jogo agora, tentando colocar um pouco de controle ao redor do seu mapa, mas a NTZ também faz a mesma coisa. Muita preocupação com o bônus do Barão, muita preocupação, porque o combo das duas equipes é muito grande. Então, basicamente, é quem inicia primeiro, quem inicia de uma maneira mais bem pensada e executada, pode acabar com esse jogo em questão de segundos, porque agora o que está em jogo é um bônus que pode realmente decidir a história da partida. É aquela questão, né, de quem vai para cima com tudo e quem vai para cima mais rápido. Foi o que a gente viu, o Ornn iniciou muito bem, e aqui foi o Tai brilhando demais nesse Kennen. Olha Tokers. Olha o Tokers, sendo agora alvejado, gasta o flash, tá embaixo da torre, o combo completo, utilizou o cronômetro, mas tá no meio de quatro inimigos e por isso será eliminado! Shine punindo demais agora a Cade, dando aquele passinho a mais, aquela olhadinha pra frente pra ver o que que tem. E o que que tem é uma Camille esperando pra iniciar. Sempre, sempre o Shine presente, fazendo as iniciações, guiando, conduzindo a equipe de NTZ. E olha a Cade agora, tentando devolver na mesma moeda. O Revolta avançado, acabou não conseguindo encaixar o seu combo, perdeu um pouco dessa visão. NTZ agora tem 19 segundos pra tentar aproveitar esse tempo a mais com o jogador extra. Mas parece que a escolha será de dragão se ele for executado. O Shine de novo fazendo entrada, agora não tem de ataque stack, mas já sequência boa da equipe de NTZ. Iniciação do Joxer contra a iniciação, na verdade. Olha a chegada do Yang no meio de todo mundo pra tentar o abate. Será que é bom? Já consegue agora o primeiro. A sequência é boa, ele ainda tá de pé. O Shine tá no backline em cima do Revolta, joga juntamente com ele. Já tem o abate agora em cima do galho. E olha o double kill chegando na jogada. A Cade vem pra mais um contra-ataque, Skit. E é mais uma vez o Yang, que consegue chegar muito bem com o seu Darius. Leva o primeiro ultimate, até acaba não finalizando ele, mas é o suficiente para levar para o próximo. Saberia que era só aplicar os stacks e conseguir o abate com o seu ultimate logo em seguida. E com isso, o Cade, você falou tanto do Barão, tá aí, eles que vão para esse objetivo. Que complicação, a gente tinha comentado, é um objetivo que pode mudar completamente a história do jogo, definindo tudo. O prêmio de consolação da NTZ foi o Dragão Infernal. Eles buscaram aquela batalha no meio da selva da equipe da Cade, tudo bem, tinha uma vantagem numérica, mas o Tai acaba não conseguindo encaixar muito bem o seu ultimate, o Shine não conseguiu fazer aquela entrada total, e com isso as eliminações vieram com facilidade para a equipe da Cade, que respondeu bem demais. E a NTZ brilhava tanto no jogo, conseguia conduzir bem a sua proposta, mas acaba vacilando. Mas olha, ainda acho que tá bem aberto. Quem executar melhor ainda vai ser complicado de você definir. Olha, ganhou com a próxima teamfight. Vai ser complicado. Ainda tem uma possibilidade do Tai iniciar tão bem quanto ele iniciou anteriormente. Mas aqui, acho que o Shine conseguiu uma, conseguiu duas, conseguiu três. Ele falou, vou iniciar de novo. Tem mais um alvo, mas agora não deu tão certo assim não. Dessa vez o Yang estava presente e ele puliu demais junto com sua equipe, né? Chega bem o Micão, consegue a sua sombra, o Shine é preso lá atrás e Joxer e Revolta não foram explodidos logo de início dessa vez. Pois é, conseguiram agora zonear muito bem. Quem recebeu o ultimate do Tai no final das contas foram os jogadores mais resistentes, por isso mesmo eles acabaram não sumindo por aí no meio de todo aquele dano. A sequência da iniciação, da contra-iniciação da Cade foi muito boa, e mesmo com a NTZ conseguindo isolar alguns jogadores, o resultado não funcionou. O Shin entrou sem o ultimate Hextech, com isso a situação ficou bem complicada, o Absolute tentou seguir ele, mas a Cade se reuniu e conseguiu contra-atacar, e com isso agora tem um bônus importantíssimo nas mãos. E tudo agora vai depender de como eles vão usar esse bônus. Se eles conseguem agora chegar na base, derrubar muitas torres e capitalizar mais recursos, talvez aquele jogo em aberto que o Skit estava falando aqui se feche. É, com certeza. Se eles chegarem em 10 mil de ouro, 12 mil, aí vai ficando realmente complicado. Porque você tem muitos itens, né? Você vai ter, vai começar a ter Anjo Guardião, provavelmente dos Tokens daqui a pouco. Vai ter, já tem a Zônia no Revolta. Aí sim, é muito, muito difícil. Defesa Mágica chegando no Yank também. Vai defender contra essa iniciação do Tai, vai conseguir segurar também, não só a dele, como a do Envy. Então o segredo agora é NTZ se segurar, é tentar se defender para ceder o mínimo de recurso possível da equipe da Cade, e eles continuarem com a possibilidade ainda de lutar. É impossível que eles não perdessem nada, né? Então é tentar perder o mínimo possível. Já cai a T2 rota do meio, a pressão na parte de baixo da mapa continua. Tentativa de entrada no 2 contra 1 em cima do Tokers, ultimamente utilizado para tentar virar a batalha, acaba não conseguindo. Bela leitura da NTZ, consegue a defesa. Mas olha, foi o ultimate do Tai, o ultimate do Shine, e o Tokers quase levou o Tai também. Daí resistente, será que serviu o seu propósito que ele queria, né? Resistir um pouco mais a iniciação. Só não conseguiu porque o ultimate dele, pelo visto, não pegou o Shine. Então, aplicou um pouco mais de dano, mas o Conquistador já tinha ativado, ele começou a virar, só não teve o tempo mesmo. Então, a NTZ toma um pouquinho de cuidado. Consegue, pelo menos, segurar o avanço da equipe da Cade. É isso que eles precisavam, por enquanto. Perderam somente uma torre, então o power play da equipe da Cade não vai ser o melhor possível.
Então sim, isso mantém a equipe de NTZ ainda em jogo, mantém a possibilidade das teamfights funcionarem, porque a gente já viu mais de uma vez, viu de novo agora, tudo bem, foi um 2 contra 1, mas que a composição da NTZ pode brilhar bastante. Eles têm um potencial de teamfight que é avassalador, uma chegada muito rápida. Tudo é só essa questão de execução, eles não podem cometer esses vacilos, porque a Cage não é a equipe que costuma perdoar esses tipos de vacilo. Ah, Cage é o tipo de time que... É o time brasileiro que está mais próximo do que a gente vê lá fora dos times que punem por qualquer coisinha, sim, né? Qualquer errinho pra levar o máximo possível. Pelo menos nesse momento, nesse início de segundo split. Semana passada eles fizeram isso muito bem. Na rota do topo, o Tai teve que fechar aquele Morello há um bom tempo, né? Afinal de contas, é um Darius do outro lado. O Yang, apesar de estar muito forte, ainda é um campeão que pode ser abatido com um certo foco. Agora ele começa a fazer mais itens de resistência, então aí começa a situação mais complicada, porque o Darius, além de causar muito dano, vai começar a ser realmente uma linha de frente bastante efetiva para a equipe da Cage, e é nesse ponto que a NTZ pode começar a ter um terror constante. O Yang, de novo, com um grande jogo com o campeão, sendo ali o combatente que está abrindo o caminho. Mas olha, Shine foi pra cima, não pegou Yang. Olha a tentativa de entrada, ele tem o último attack pra utilizar, mas tinha chegado no revolta, agora ele baitou, tentou segurar o máximo possível, ganhou um pouco mais de tempo. O Sterak já é ativado e ele vai ser neutralizado! Tentativa de entrada, último attack check ainda tava disponível pra ele, garante a perseguição, revolta sendo focado, o flash agora é gasto, diga tchau, revolta e NTZ mostra que tá viva no jogo! Mais uma vez é o Shine que inicia, mais uma vez é ele que dá o espaço para sua equipe. O Yang agora foi muito confiante. Tava dando muito certo sua teamfight. Daí deu certo, tentou encaixar um pouquinho de dano no Shine. Foram 1, 2, 3 stacks e falou, vou para cima, vou abater. Mas daí chegou o time inteiro da NTZ, principalmente o Galho, que tem essa resposta de tão longe. Tinha que ter tomado mais cuidado o Yang e ter ficado feliz que não foi iniciado. Pois é, ele tentou fazer aquele bait, né, já que ele sabia da chegada do revolta pela lateral, ele tentou trazer o máximo pra cima deles, a equipe da NTZ, porque ele não contava, como você falou, Skit, é que tivesse todo mundo por ali, e acabou ali sendo neutralizado, ganha espaço a equipe da NTZ, claro, eles não conseguem nenhum grande objetivo com isso, mas só mostra mais uma vez que a partida tá completamente em aberto, eles não deixaram a Cage progredir, a sua composição também tá num ponto de poder que não dá pra Cage ignorar, e agora a gente vai chegando num ponto da partida que o ouro vai começando a se tornar um pouco mais supérfluo, porque os itens essenciais das equipes já estão sendo construídos ou já estão fechados. Claro que quanto mais itens eles vão aumentar esse poder, isso é óbvio, mas mesmo assim, o essencial, a entrada, o que eles precisam para essa composição dar certo, já tá praticamente disponível. É que o interessante da NTZ é que nenhuma jogada deles gerou muita coisa, tipo, um grande objetivo. Sim. Eles levaram uma T1 top agora, uma T1 ali, aqui. Enquanto a Cage, né, já levou Barão, já conseguiu levar duas torres em outra. Enquanto o Tai, nossa, sai por muito pouco. Por muito, muito pouco mesmo. Utilizou por ali o cinturão, utilizou sua investida elétrica também. Saiu do ultimate no revolta, tentava fechar o jogador da equipe da NTZ pra tentar garantir esse abate, pelo menos tirar aquele flash. E com isso, com esse recuo total, a equipe da Cage corre pro Dragão da Montanha. Um dragão importantíssimo para essa conquista de objetivos, principalmente para ele. Esse covil aí que vai receber o barão daqui a pouquinho. Interessante que eles não seguraram um pouco o Dragão da Montanha. Talvez não sintam que eles tenham tanto controle do rio assim para segurar mais 40 segundinhos o dragão para ter ele de pé quando nascer o barão. Mas ainda assim, vamos ver se eles conseguem utilizar pelo menos para scout, para ver o que tem do outro lado. No fim das contas, talvez só o buff da montanha já é mais que o suficiente. Pois é, eles garantem o bônus que é importantíssimo, como você falou, Skit, esse aspecto por si só já vale a execução, por um momento do jogo é essencial. Enquanto isso, eles vão usando esse dragão para fazer essa visão ao redor do mapa, ganhar informação da equipe de NTZ. Eles sabem que progredir rota agora é impossível, tá muito em profundidade a equipe de NTZ, seria perder o dragão à toa. Então tá aí já, o barão em jogo mais uma vez, a equipe da Cage tentando armar essa armadilha, tentando traçar uma iniciação pra cima da equipe de NTZ, acaba não encaixando, belo posicionamento, o Envy recebe metade da vida em dano por ali, mesmo assim a Cage prefere por não fazer a entrada total, existe o medo constante da entrada do Shino. E tem a virada também, pode chegar o Tai de repente todo mundo, como acabou errando o ultimate, o Joxer, né? Não tinha visão do Gara quando ele fugiu, não tinha muito também como dar sequência. Era um abate relativamente simples em cima do Galho, lembrando, é dano, ele não é resistente, só durante o W que ele aguenta alguma coisa, mas ainda assim é complicado. Se ele pode virar muito fácil com o resto da sua equipe chegando. Pois é, tem que ficar de olho entre a equipe da NTZ, já sabe que do outro lado a equipe da Cage também tem iniciação poderosa. Agora, Skit, é tudo no detalhe.
vai ser realmente ali no passo a mais, na tomada de decisão, na comunicação mais fluida, em enxergar mais nesse momento do jogo, porque as duas equipes têm composições que são muito fáceis de encaixar quando bem executadas. Mas tem esse grande desafio, porque os dois lados têm um grande potencial de entrada. Então não fica fácil, essa execução tranquila que eles têm se torna muito difícil, porque um erro dá a chance do contra-ataque. E quem será que tem tempo para contra-ataque? Consegue realmente virar isso? Consegue virar esse lance? Acho que esse será também outro ponto importantíssimo para esse jogo. Pois é, tentativa agora das duas equipes de se aproximarem pela rota do meio. Momento complexo da partida, de muita observação dos dois lados. NTZ e Cage vivendo um momento de tensão. A equipe da Cage garante mais uma vitória agora e leva 3 pontos para casa. Vai para a liderança, acaba se isolando. NTZ também quer a mesma coisa. São equipes que venceram na primeira rodada para tentar agora se afastar cada vez nessa tabela e ficar em posições confortáveis. Estão procurando ao máximo. Tokus agora tira seu terceiro item, hoje Guardião, que a gente havia comentado. Então, ainda sem Gumi esse aço. A build voltada pra teamfight, voltada pra resistência, ficar vivo, conseguir trocar com o time adversário, acho que é o grande ponto. Tentativa agora de entrada, pode ter o dano pra cima do time, ele já faz aquele recuo aqui, aqui pra quem continua lutando ainda. Tentativa de contra-iniciação, acaba não conseguindo encaixar o Jox depois de ser eliminado. O foco não tá pra cima dele, o Tenta vai sonando de uma Hextech, já consegue o primeiro abate, e é justamente o Diego, mas vem sendo eliminado da sequência. A perseguição acontece, consegue a neutralização, a equipe da Cage por enquanto com a vantagem na batalha. Acaba se eliminando logo na sequência também o Joxer. A luta vai se estendendo. NTZ continua se resistindo, persistindo na batalha. E o Envy vai sendo isolado. Consegue o abate no limite. A Cade converte 4 eliminações. A NTZ agora se desespera. O Barão é o foco. Redbert está sozinho. O que ele está fazendo aqui? Ele ainda quer tentar virar, pegar o Tokris, o Revolta, alguém. Tornado nele. Ultimate para cima. Vem pro Ace. É para chegar, para decidir. E tá lá. Ace, vivo Cade! E que bela teamfight da Cade e Shep. Encontraram todo mundo, conseguem revidar muito bem ao que fizeram, a iniciação do outro lado, e logo em seguida o Yang foi eliminado cedo pela primeira vez, e ainda assim deu muito certo. Pois é, tá aí então o replay da jogada, tentativa de entrada, a Cade que começa, a Cade faz essa perseguição, tem aí tentativa de iniciação do Joxer, mas acabam desabilitando ele na hora da cabeçada, e com isso fica mais tranquilo pra equipe da NTZ tentar responder. Eles até usam seu combo completo, eles conseguem concentrar os seus 3 ultimates de área, mas a Cade também tem muita força de devolução. Mesmo com a eliminação do Yang, ele colocou tanto dano em cima dos seus adversários que ele conseguiu 2 abates antes de ir embora. É, conseguiu virar o dano, quase que 2 abates logo de cara mesmo. Enquanto isso, Revolta, né, conseguindo animação em cima do Shine também. Mikão finalizou o Envy. E Redbert aí não tinha muito mais o que fazer, só assim. Pois é, tentou fazer um milagre, acabou se expondo, recebeu o Tornado do Tokus com o Ultimate logo na sequência. E é Ace da equipe da Vivo Cage, que vem agora pra tentar finalizar esse jogo. Tem 2 minutos e meio de bônus de Barão. Tentativa de entrada na base, T3 agora é o grande foco, importantíssimo pra equipe da Cage. E a defesa da NTZ persiste, segurando ainda. As rotas inferiores do topo estão muito empurradas a favor da equipe da NTZ. Então por isso o foco total da equipe da Cage pelo meio. Eles precisam dos Super Minions. É, mas ainda assim, como que você chega no canhão pra conseguir eliminar ele? Você tenta fazer alguma coisa, o Envy com seu dano de longe, mas ainda assim não é o suficiente. Então o canhão vai levando, pouco a pouco. Pois é, vem chegando mais uma onda agora na sequência. Muito bom pra equipe da Cade, eles precisam continuar essa progressão. NTZ vai observando agora. Tentativa de entrada aqui pro chão! Diga tchau, Dai! Um jogador a mais, a Cade quer finalizar esse jogo, ainda vai continuar agora essa progressão, todo mundo pra cima do Envy, vai acabar sendo eliminado, é mais a conquista, a Cade vai obliterando, dizimando a NTZ, limpando seus adversários, o foco na torre, a segunda vai na sequência, e tá lá, a Vivo Cade vem pra vencer a série! E com isso se isola na liderança, Cade com mais uma série implacável contra seu adversário. Incrível, que belo desempenho, sabendo de novo esperar, momento da paciência, momento da execução. Um jogo de NTZ também veio muito melhor, também soube aproveitar muito bem a sua composição, dando muita canseira, cancelando tentativas de bônus por parte da equipe da Cade, que pegou um Barão e mal conseguiu utilizar. Voltou vivo para a partida, mas no final das contas a Cade foi superior. Faltou alguns momentos, assim, a NTZ tentou muito mais, eles iniciaram muito mais nesse jogo agora, mas parece que a diferença de alcance do Joxer, do Ornith, pesou demais,
E alguns errinhos do Shinny, de onde iniciar, de quando ir pra cima, acabaram custando muito. Pois é, o Shinny foi muito, muito bem, mas acabou dando alguns vacilos, como o Skid falou, e vamos acompanhar tudo mais uma vez agora. Melhores momentos da telinha pra vocês, da vitória da equipe da Cade por 2-0 em cima da INTZ. E que jogo, né? Como foi logo de início disputado. Eu tô bem curioso desse Mordekaiser contra Renekton Bot, que a gente viu dois jogos. Pois é, uma situação bastante complexa pro Renekton. Ele sofreu muito, mas devido sempre à presença dos caçadores. Mas ao mesmo tempo ele também ficou muito atrás do farm desde o início disso tudo, Skit. É interessante que ele foi pego em cima do Mordekaiser nos dois jogos. Eles sabiam do Mordekaiser e queriam brigar com ele com o Renekton. E nenhum dos dois jogos deu muito certo. A cura do Renekton parece que foi maior, do Mordekaiser parece que foi maior. E o Yang também, no seu Darus, a gente havia comentado que ele não havia jogado ainda. Dois jogos seguidos e olha, muito bem. Pois é, não jogou, mas quando pegou, tava acumulando Ki. Tava acumulando poder, assim, não vou pegar o Darius. Quando pegou, fez a limpa realmente. Duas grandes partidas de Darius do Yang, pegando abates consecutivos. Ele era sempre a referência de dano. Na primeira partida, claro, ele dividiu muito ali com o Tokers essa função. Mas nesse jogo, ele realmente era o homem para decidir tudo isso, Skid. É, o Darius era o diferencial, né? Situações que não tinha o Yang, a Cade perdia. Sim. Perdia um, dois, nunca algo muito grande. Acho que esse foi a maior derrota deles, que foram três abates. E logo em seguida, a torre. Então foi a maior derrota realmente como objetivo. Mas depois, era só a resposta do Yang, ele tava lá, os jogos acertavam um bom ultimate e não tinha mais teamfight. É, aí foi um vacilo também da Camille do Shin. Ele faz a entrada sem o ultimato do Hextech, logo depois de ter conseguido o abate, avança demais junto com o Absolute, a resposta da Cade foi automática. E aí, de novo, chega o monstro, chega o Yang para fazer essa limpeza. Ele consegue o double kill, garante esse avanço. Eles pegam até esse barão, mas esse primeiro barão não vai ser muito frutífero para a equipe da Cade. E aí foi o lance, se de um lado tem emoção, do outro também. O Yang dá aquela emocionada, acha que tá muito forte, se sente demais, tem muita visão e acaba sendo eliminado. E tem uma sequência muito forte. É, depois de 3, 4 teamfights matando todo mundo, ele falou, agora eu mato todo mundo sozinho. Não deu tão certo, tinha que ter tomado um pouco mais de cuidado, mas no fim das contas a Cade conseguiu mais uma teamfight, mais um objetivo e a vitória. Pois é, tá aí então, a Cade garante um 2-0, um jogo muito apertado, a INTZ também mostrando bastante qualidade.